Estou nos preparativos finais para minha palestra amanhã no evento Start 5, impulsionando resultados. Eu espero você, hein? Amanhã eu vou falar sobre o segredo do sucesso, então não perde. Gente, organizar uma palestra, vocês não sabem, é uma loucura, é uma loucura. Eu tô aqui nos ajustes finais porque não é só aparecer e falar e tá tudo certo, não, tem toda uma estrutura de organização de palestra, do que tem por trás, dos slides, do espaço, que essa é uma parte que eu, por exemplo, não domino. Eu sou ajudada em como organizar espaço, como fazer iluminação, tudo isso eu não é a minha expertise. E eu tenho a sorte de ter uma pessoa para me ajudar nisso. No caso, meu pai me ajuda, porque eu não sou boa. E eu tenho outras ajudas, e eu queria agradecer Betânia, que é uma das minhas mentoras de palestras e também de marketing digital. Ela me ajudou muito com relação a isso ontem, inclusive. Então, se você precisa de ajuda em uma dessas áreas, procura ela, que ela é maravilhosa.